Olá, educadores, bem-vindos à unidade 4, analisando informações. Esse é o último tema da unidade, é o tema 24, construindo um arcabouço bibliográfico. Palavra bonita, né? Arcabouço. Arcabouço seria o esqueleto, né? O esqueleto, né, do trabalho. Então, nós temos dois tipos de trabalho que a gente vai desenvolver nesse tema, né? Que é o fechamento de citação e o fechamento bibliográfico. Lembrando, assim, que eu trago umas fichas para os alunos, né? Mas vocês podem trazer mais fichas. O fechamento de citação, ele vai retirar do texto, né, períodos, frases, de citações curtas de 3 linhas, né, ou citações longas, diretas longas, de mais de 3 linhas, tá certo? E aí, você pode tirar, contando que essa citação faça sentido. Que ele não tire somente um parágrafo qualquer. Ah, vou tirar da introdução porque achei bonito. Não. Pede para ele desenvolver mais, buscar mais dentro do texto, algo que tenha mais, seja mais conceitual, né? Algo que tenha um embasamento mais aprofundado, mais consolidado, e não algo da introdução, nem tampouco da conclusão, que é bem superficial, né? Eu acho que no miolo do texto, da própria metodologia, da pesquisa que foi desenvolvida no artigo científico ou no livro, é interessante, tá? Não esquece também deles fazerem as citações de referência, né? Citarem no cabeçalho, né, do fichamento, deixarem já pronta a citação e, ao final de cada citação, né, colocar P, ponto e o número da página da qual ele coletou a citação. Se for um fichamento bibliográfico, né, que é um fichamento conceitual, que são as ideias do autor, ele faz a mesma coisa, só que ele não vai tirar o parágrafo, ele vai ler aquele parágrafo, pegar a ideia e transcrever com suas palavras. Lembrando que a citação indireta, que é a paráfrase, não é um tipo de citação onde eu vou trocar as palavras por sinônimos. Isso não é paráfrase. Paráfrase é quando eu pego a ideia, né, e transformo com as minhas palavras, explico com as minhas palavras a ideia do autor daquele parágrafo, daquele capítulo, né, daquele texto, daquela metodologia, do referencial que eu estou lendo. Então, por favor, fomente isso com os alunos. Eu prefiro mais o fichamento bibliográfico, né? Se bem que uma hora ou outra, para dar uma ênfase maior, uma ajustada no texto, é interessante, quando a gente também não está conseguindo muito casar as ideias, trazer um fichamento de citação, né? Trazer uma citaçãozinha para o texto. Contanto que, depois que eu cite, eu não entre em outra informação. Eu passe a refletir sobre aquela citação. Eu faço um aporte entre o que eu estava falando, a citação e o que eu vou falar, né? A citação serve para isso e a citação direta, né, serve para isso, para que você possa refletir através das palavras do autor, e a citação indireta, que eu possa refletir através das minhas palavras enquanto pesquisador, usando, né, apoiando-me na ideia do autor que eu estou lendo, tá certo? Então, esse capítulo só é isso. A gente vai trabalhar na unidade 5, armazenando informações. Não esqueçam de pegar os vídeos e os textos que eu deixo disponíveis para vocês, né? E também não esqueçam de sempre mandar e-mail. Quando precisar, eu estarei à disposição, tá certo? Pode demorar um pouquinho, não sei se o volume de dados no futuro vai ser grande ou vai ser pouco, mas dependendo da demanda, eu vou fazer questão de responder a todos os e-mails que vocês mandaram, tá certo? Meu muito obrigado e até a unidade número 5. Tchau, tchau!